atrasado. Começa quando atrasado. Thank you.
Boa, Cauã! Rufinha! Cauã,
Vem pra cá, Cauã! Leva, Rafa! Thank you.
virar as costas, João! Ô João, é comer a bola de ainda, estar a ver os passos e as nuvens. Já ganhou? Antes, joga! Thank you.
mão para frente. Olha, chuta bem. Olha o Sérgio!
Bora! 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 B